E chegou o nosso momento Vet Brands, onde vocês, seu animal de estimação, participam do nosso Late Show Viva Mundo. Vou chamar agora a minha convidada de hoje, Tatiana, vem pra cá. Olha só como ela é linda, ela e o Mike. Tudo bom, Tati? Tudo. Este aqui, ele é um lhasa? Um lhasa. Olha como ele é peludo, que lindo. Quantos ele tem? Um aninho. É um bebê ainda. Bom, ele veio até aqui o programa para a gente ensinar como usar o nosso Super My Pet Plus, deixar ele livre de pulgas e carrapatos. Olha, gente, cachorro que é bem peludo, como o Mike, tem que tomar muito cuidado, tem que abrir bem o pelo. Tati, você me ajuda? Ajudo sim. Olha só, começa aqui perto do pescoço, tem que chegar na pele. Calma, calma, Mike, dá licença, ó. Abre todo o pelo, chega na pele, passa um, dá um espacinho. Nossa, pra achar a sua pele é difícil. Dois, calma, Mike, só falta um. Abre aqui, olha, gente, como eu tô fazendo, ó. Três. Prontinho, seu Mike já está livre de pulgas e carrapatos com essa cara linda. Super saudável. E você também pode participar do nosso programa, não é verdade, Tatiana? Verdade. É só mandar um e-mail pra gente, mypet@vetbrands.com.br, com seu nome, endereço, telefone e, claro, a melhor foto do seu cachorro. E a gente escolhe um por semana para vir até a RedeTV participar do programa e, claro, por favor, nossa super cesta aqui da Vet Brands, pro Mike ficar ainda mais saudável. Saudável, né? Mais informações, ligue para 0800-770-0355. Ou acesse o site www.vetbrands.com.br. E você encontra a linha My Pet Plus no Pet Shop aí, pertinho da sua casa. E lembre-se que My Pet elimina pulgas e carrapatos onde estiverem. Querida, quer mandar um beijo para alguém? Uma lambida do Mike? Pode mandar. Minha mãe, pra minha irmã. Toda a família que está nos assistindo, a família assistida do Mike, né? Uhum. Mike, você ficou de costas para o meu público. Linda, muito obrigada, viu? Obrigada. Parabéns, é lindo seu filho também.